nosso programa, que a estrutura da estação de inovação aqui em Cascavel foi inaugurada ontem à noite, com 4 meses de atraso. O espaço foi entregue ontem e hoje já está sendo utilizado com uma formação voltada para o Conselho de Inovação de Cascavel. O espaço da inovação respira tecnologia. Salas para cursos, profissionais treinados para ajudar na criação de empresas, incubadoras de novas ideias e muitos locais interativos. Além de muita tecnologia, o espaço com 24 containers é completamente sustentável. Por aqui, eles utilizam o reaproveitamento da água pluvial e também contam com a geração de energia solar. Internet 5G, praças de alimentação, salas para trabalho compartilhado. O que não falta por aqui é inovação. Impressora 3D, robótica, iniciação ETI, games, além dessa coisa toda que é uma passarela, uma espécie de rua 24 horas, onde as pessoas poderão desfrutar de um calendário bem repleto de atrações e atividades. Nós temos o calendário cheio até dezembro com eventos aqui no nosso auditório. O espaço foi entregue ontem e a Arena Startup já está sendo utilizada com uma formação voltada para o Conselho de Inovação de Cascavel. Aqui nós ditamos algumas regras daquilo que acontece dentro do município de Cascavel e vamos priorizar quais são os setores mais importantes para ter ali um apreço especial e trazer um desenvolvimento para a região. O investimento total no local foi de pouco mais de 5 milhões e meio de reais, com acesso livre para empreendedores, estudantes, profissionais e quem tiver interesse em conhecer o espaço. Ele é nosso, ele é para a comunidade, seja o estudante, seja o idoso, o empresário, o empreendedor, o startupeiro, aquele que quer começar, tem aqui informações, subsídios, ajuda para que ele possa dar os próximos passos no que for de respeito da criatividade, da tecnologia e especialmente de inovação. E a gente torce muito, a gente espera aqui que muitas pessoas, muitas boas ideias possam ser exploradas e valorizadas a partir dessa estrutura que vem agora como uma mola propulsora para ampliar mesmo e para ajudar quem tem interesse, seja de empreender, de desenvolver algum projeto, de aproveitar.